Se essa rua fosse minha... Garotas da Rua Beacon. Cinco amigas super descoladas que passam por todas as dúvidas e curtições de ser adolescente. Qualquer semelhança com a sua vida não é mera coincidência. Garotas da Rua Beacon. A série de livros para quem acredita em verdade, amizade e diversão. Vá atrás dos seus sonhos. Corra para as livrarias ou clique na loja virtual da editora Fundamento.